O que é essa aí, deixa eu ver. Buraco, ok, depois, o que você vai fazer? Ah, já sei. E água? Água e tapa o buraco? E essa aí deve ter demorado um bocado para fazer. Quem é que vem aí? Buraco, cuidado, cuidado, buraco. Buraco aqui, hein? Muito boa. Quem supunha que isso pudesse acontecer, não? Não, eu ia botar a placa agora, mas você resolveu vir antes. Agora, depois você me ajudar. Ih, cara, é uma menininha. Ai, coitada da menininha. Ai, ai. Coitado. É boa essa brincadeira, hein? Muito boa essa brincadeira, muito boa. Não, não é possível. Caramba, quem é a menina? Xiii, até... Morreu afogado o cachorro. Ô, cadê amigo, o cachorro? Você é apressado, hein, cara? Que é isso? Olha como ficou aqui, tudo molhado, minha roupa como ficou. Ué, rapaz, manda lavar. Não, o que é? Você tá vendo como eu tô? Ai, tá boa. Fui eu, campeão. Ô, que fez isso aqui? Quer falar as coisas? É dia? Ai, sou trouxa, né? Tá bom.